gente, esse vídeo ninguém viu. Vocês vão ver em primeira mão. Tinha um palco que tinha um cara vestido de Doutor Salvador. E aí, ele... Você podia ou tirar fotos ou gravar um vídeo. Aí eu falei, ó, pode tirar as fotos, que depois eu dou print. Pode gravar um vídeo que depois eu dou print e ganho foto. Eu vou mostrar... Eu nunca mostrei esse vídeo para ninguém. E vocês vão ver agora. Gente, reparem na minha roupa caindo, porque eu já tinha emagrecido de tanto vomitar neste país chamado Japão. Vai! A próxima pose! Agora, agora! Vocês escutaram as risadas? Vocês escutaram as risadas na hora que eu fiz um... Passando vergonha no Japão. É sobre isso. É sobre isso. Gente, a minha roupa tava caindo, cara. Eu tava muito... Eu fiquei muito doente no Japão. Vocês não têm noção. Hoje eu faria muita coisa diferente. Eu vou passar de novo. Agora. Mori no Caution tancando o Doutor Salvador, brava. Ai, meu Deus do céu, viu? Enfim.